Todos esses fatos aconteceram na mesma partida. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Surprise, motherfucker! Nós lutaremos de novo. Teletransportador inimigo detectado. Heróis nunca morrem. Minha habilidade suprema tá pronta. No, God! No, God, please, no! No! Dessa vez, eu termino o serviço. Minha habilidade suprema tá pronta! Observe eu tentando teleportar para baixo. Estou traumatizado. Não quero cair em cima novamente e me foder. Das sombras, preciso de... Ele iria pegar esse fela da puta, mas acabou me pegando. Olha esse gordo filho de uma prostituta da puta!